para o Guerreiro, se antecipou bem ali ao lance o Neylor. Depois ficou reclamando da trombada o Petros. Escapa o Ituano, Cleison no cruzamento, a chance do gol! Gol! Gol do Ituano! O Cleison apareceu livre e o cruzamento foi perfeito. Estrela grande como o Itu. Um para a equipe do Corinthians, um também para o Ituano. Começou a rodada em 14º. Olha o Natan, bateu para trás, chegou o Cleison por cobertura, golaço! Gol do Ituano! Cleison! Ele tentou cortar e jogou a bola para trás, foi muito esperto o Cleison. Percebeu a aranha saindo, deu um balãozinho, lindo gol do Ituano. Tá tudo igual, Noriega. Everton, Cleison, Everton. Agora o Cleison vai para cima ali do Vitor Luiz. Corta por dentro, traz a bola, rolou pro Ricardinho, tocou a bola, vai entrando! Gol do Ituano! O Ituano, de forma mais inteligente dentro da leitura do jogo, buscou esse caminho pela lateral, principalmente pela lateral esquerda do Palmeiras, e virou o jogo. Vai no contra-ataque. Olha só o Cleison. Chegou, deixou o Natan para trás, rolou na área, Christian furou, foi atrás dela. A bola tá viva na área, Natan faz o corte. Christian recebe, espera a movimentação dos companheiros, toca pro Cleison. Petros vai em cima. Aí o Cleison, o juiz entendeu que o Petros deu um rabo. Olha o Valfrido aí, chega bem o Ituano, sai o passe buscando o Cleison, que finaliza, é trave, é rede! Gol do Ituano, Cleison! 45 do primeiro tempo no Canindé, segundo do Cleison na Copa do Brasil. Um gol importante na capital paulista. Cleison tá pedindo, Claudinho aqui embaixo, vem o Cleison derrapando bem no cantinho, na trave e na rede. Não deu para o Tom agora, Ituano 1-0.
Peri, Josa, boa, bola aberta aqui na esquerda para o Cleison. Christian passou, Cleison pedalou limpo, arrumou para o Josa. Olha o Cleison, que balanço bonito ali, ó. E o Josa. Paulo Henrique atravessa a jogada aqui para o Felipe Souza. Tentou fazer uma finta ali, o Cleison ligeiro. Tomou dele. Faz o corte. Toca no meio para o capitão Josa. Sobressaiu a experiência do Valdomiro. Cleison. Ele arranca de fora para chutar. Limpou legal o Cleison. Ele finaliza em cima do Valdomiro. O juiz marca pênalti. É pênalti para o Ituano.